Ex-presidente da República José Ramos Horta atolia hirakne uan hira sorumalu ho comunidade suku fahinehan posto administrativo same município manfahi. Laureado Nobel da Paz ne hateten, e mai daida konia luta no historia mai be kona basanana ni naran bot liu fali titulu temporario, titulu formal ou oficial ne be ema balun hetan. Presidente da República, vai ver ele na Aranda dela. Então, o mundo toma, a África toma, seja grupo, dia. E é uma balu, também serve a fatin e a história. Se tem fatin e a luta, serve de Nara, bote o fale, título temporário. Título formal, oficial, que é o hetan. Também, o primeiro presidente da República, Adam Lyon, disse que é mané, nele é naran toda, e a nação, e o mundo, se é mané, é naran toda. Também, o papel, o fato, e a história de luta, ou a história do Brasil, né, saio saia na lua que é essa. E nem até a planada, a planada, minha nara volta até ele. Ia fatin hanesan líder karismatiko kai rela senana Gusmão hateten, líder siran yang naran belebot hanesan foho kablaki ou ramelau, mais keta halua povo nia luta mak Timor Leste hetan independensia. Líder la ia, líder mak belebot ante povo na luta. Hafuin ne sanana hamutu ko José Ramos Horta inklui Timoroan Balung distribui ne sidade bajika ba komunidade ia suku refere. Entretanto suku fainian komposto si aldea tolu makanesan daurata daramatan no ANSI. Jimmy Fernandez, Juvial da Costa, GMN.